O estado da Flórida emitiu um alerta de furacão de categoria 5. Todos os moradores devem evacuar a área agora. Vocês estão em uma zona de evacuação, precisam sair. Não dá pra esperar. Ai! Não poderemos ir até vocês. Ai! Em menos de uma hora, estaremos submersos. Bater nos canos confunde eles. Eu posso distraí-los para você. Você consegue! Você tem que ir agora. Eu não vou deixar você aqui.